Você sabia que existem pedras que se movem sozinhas pelo deserto? No Vale da Morte, nos Estados Unidos, existem rochas que deslizam pelo chão deixando rastros enormes, como se tivessem sido empurradas. Por muito tempo, esse fenômeno foi um mistério. Mas cientistas descobriram que, em certas condições, camadas finas de gelo se formam sob as pedras, permitindo que o vento as empurre lentamente pelo solo rachado. O processo pode levar meses ou até anos, mas as marcas deixadas pelas pedras são provas de que a natureza tem formas incríveis de se movimentar. Já imaginou ver uma pedra andando sozinha? Comenta aqui e me siga para mais curiosidades.